Lambda. ¿Está con calor? ¿Cansado? ¿Con sede? Refresque-se con super, super sorvete delicia gelada con soda. Gostoso. Escucha as bolinhas. Tome uma delícia gelada agora. Somente 25 centavos. Delícia gelada. Tá falando. É pra já. Puxa vida. Justinho. Melhores Liverpool. Metade do preço, venda especial. Sua grana. Minha grana. O senhor me ofende profundamente com suas incinerações. Além do mais, é um abuso à minha integridade e veracidade. Em conclusão, é uma grande mentira! Ah, é? Tá bem, seu trapaceiro. Vem, vem brigar. Vem brigar. Vem, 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 vem. Loja do Prego, meio preço, roupas para damas e cavalheiros. Seu leicinho. Oh, muito obrigada. Você é tão galante. Oh, seu grande urubuzinho. Não sou nada disso, neném. Sou um legítimo cavaleiro rusticana. E já que estou cheio de cicatrizes, talvez você e eu podemos dar umas voltas e tomar uns tragos. Que me diz, neném? Uma criança. Oh,
Ouça, neném, eu não quero esse miserável dinheiro, eu só quero você. Eu estou gamado em você, neném. Sorveteria do Chico Malte apresenta a delícia gelada. Ei, cara, me dá uma delícia gelada. Está bem, baixinho.